Bom dia, jovens do sexto ano. Tudo bem com vocês? Nossa aula de hoje vai ser sobre o tempo atmosférico e o clima. Nós vamos ver o que é o tempo, quais os fatores e elementos que determinam o clima. Então, o que é tempo? É o estado momentâneo de um lugar num determinado momento. Quando eu digo o dia está frio, quente, está chuvoso, eu estou falando num determinado momento. Digamos que amanheceu um dia chovendo em Teresina. Aí o que é que ocorre? Eu digo, o dia está frio, porque tem grande quantidade de umidade, passa a manhã todo dia com o tempo fechado, choveu durante a noite e pela manhã a temperatura amenizou. Quando dá tarde, essas nuvens dissipam e aí há uma incidência de raios solares e aí esquenta. Aí eu falo, está quente. Mas aí quando dá noite, lá 7, 8 horas da noite, começa a chover, eu digo, está chovendo. Então, por isso que nós falamos que é momentâneo. Pela manhã, nós achamos a temperatura amena, chamamos de frio. À tarde, nós dissemos que estava quente. E à noite, nós falamos que estava chovendo. E isso pode ocorrer em Teresina, mas pode não ocorrer no restante do estado do Piauí. Isso pode ocorrer no Piauí, mas isso pode não ocorrer em São Paulo. Isso pode ocorrer na zona sul de Teresina e pode não ocorrer na zona norte. Isso pode ocorrer na zona rural e pode não ocorrer na zona urbana. Por isso que nós falamos é o tempo, ele é momentâneo, ele é de um lugar. E o que é o clima? É a sucessão dos tipos de tempo de lugar por vários anos. Então eu pego esse clima de um dia, vou somando ele mensalmente, depois vou somando ele anualmente e aí eu tenho clima. Por isso que eu digo que é a sucessão dos tipos de tempo de um lugar por vários anos. Pode chegar até 30 anos para determinar o clima de uma região. Então, eu digo, Teresina é uma cidade quente. Por que é que eu estou afirmando Teresina é uma cidade quente? Eu estou levando em conta só aquela parte da tarde? Não. Eu estou levando a média de temperatura mensal e anual de Teresina, que foi medida ao longo de anos. Então, eu peguei à noite, a temperatura estava amena, durante o dia ela está quente. Eu somo e faço a média. Aí eu tenho a do dia, depois eu faço mensalmente, depois eu faço anualmente. E aí eu sei que a temperatura de Teresina no decorrer dos anos, ela é quente. Mas aí também posso falar, a região sul do Brasil tem uma temperatura menos, então não é tão quente como é em Teresina ou na região nordeste. Por quê? Porque a região sul, ela tem as quatro estações do ano. Tem um verão quente, mas a temperatura não é tão forte assim, e quando chega o inverno a temperatura baixa, desaba. Então, quando faz a média anual, a média temperatura da região sul é em torno de 18, 19 graus. Quando eu pego Teresina, a temperatura de Teresina anual está acima de 29 graus. Se eu pego o Nordeste, vai estar em torno de 27, 28 graus anual. Então, por isso que eu digo que Teresina é a cidade quente, a região sul do Brasil tem a temperatura mínima, ou seja, é menor que a Teresina. Então, tempo é o estado momentâneo e clima, eu pego esse monte de tempo, que é a sucessão dos tipos, não é isso? E somo, e aí eu tenho uma média para definir o que é um clima. São vários fatores que determinam o clima e nós vamos falar aqui no decorrente da aula. Nós podemos falar da latitude, da altitude, da maritimidade, da pressão atmosférica, tá certo? E das massas de ar. Por que as massas de ar são mais importantes? Porque na classificação climática mais dinâmica, conforme a massa de ar, é o clima. Ele vai ser o elemento ou o fator determinante para o clima na classificação dinâmica. Se torna mais simples. Mas o que são massas de ar? São grande porção de ar atmosférico que carrega suas características de origem. Ou seja, essa massa de ar sai de um lugar que nós chamamos de alta pressão, que é de espessura de vento, e direciona para local de baixa pressão, que é receptora. Em relação à temperatura, ela pode ser quente e pode ser fria, mas ela pode ser úmida e ela pode ser seca. Então, preste atenção novamente para o conceito. Grande porção de atmosfera que carrega suas características de origem. Então, vamos imaginar aqui uma massa de ar. Suas características. Ela é quente, ela é úmida. Ela saiu do lugar, ela vai levar para o lugar o quê? Ela vai levar alta temperatura e vai levar chuva, porque ela é úmida, ela vai chover. Mas essa massa de ar pode ser quente e ela pode ser seca. O que é que vai ocorrer? Ela não vai provocar chuva.
Mas essa massa de ar pode sair de um lugar que ela é fria e ela leva umidade. Então ela vai baixar a temperatura onde ela chega e ela vai chover. Mas essa outra massa de ar pode sair do mesmo local fria e pode ser seca. Ela vai para um lugar, vai baixar a temperatura, mas não vai chover. Quais são os tipos de massa de ar? Nós temos equatorial, tropical, temperada e polar, ou seja, são as zonas climáticas. Equatorial na linha do Equador. Então, quando eu vejo aqui, se eu for imaginar para cá, se ela é equatorial, é onde tem a maior incidência de raio solar, ela vai ser o quê? Quente. Se nessa região aqui chove bastante, é grande umidade, ela vai ser provocar chuva. Tropical, entre a região intertropical do globo, entre tropical, entre o trópico de Câncer e Capricórnio, certo? Temperada, tá dizendo, nas áreas temperadas, entre 23 graus, onde estão os trópicos de Câncer e Capricórnio, e até 66 graus. E polar, estão no extremo do globo, não é isso? Lá nas regiões polares. E aqui tem as massas de ar no mundo. É aquilo que eu falei, ó. Não se preocupa com a quantidade de data. Olha para o mapa comigo. Pega a linha do Equador. Qual a massa de ar que vai para? Tá aqui, ó. Massa de ar quente. Essa vermelha, porque está onde? Na linha do Equador, ó. São as massas equatorial. Quais são as massas tropical? Entre o trópico de Câncer, que vai cortar aqui em cima, e o Capricórnio, que corta bem aqui embaixo do Brasil. Então, ó, tá vendo aqui o resto da função quente. E subtropical? São aquelas que estão aí nas regiões temperadas. Então, pega uma partezinha aqui, que é menos em decorrência, e as massas continentais mais na aqui no hemisfério norte, ó, e aí você vai pegando aqui. Mas eu tenho tropical árido, que está na região tropical e que é desértica, árido, não chove. Um grande exemplo, nós estamos pegando parte aqui do deserto do Saara, principalmente aqui de uma parte tropical, o deserto da Austrália, e vamos pegar um pouco aqui, ó, do deserto do Atacama. É, e eu tenho o continental árido, que é aquela massa de ar que nasce no continente, são secos. O exemplo é essa parte aqui da Ásia, que vai pegar aqui a China, vai pegar a parte da Índia e um pouco da Índia, e vai, da Índia é deserto, e aqui vai pegar da Rússia, é isso? Então, provoca aqui e aqui nos Estados Unidos. Mas eu tenho o Mediterrâneo, que está ligado ao mar Mediterrâneo, ó, que aqui é a África, que é o mar Mediterrâneo, e aqui é a Europa, está aqui, ó, massa de ar Mediterrâneo. Certo? Eu tenho oceânica, que tem influência de quem? Dos oceanos, tá certo? Tá aqui, ó. E tenho as continentais, mas continente, que é o caso dessa aqui, ó, nos Estados Unidos, certo? Nós temos essa daqui da parte da Europa Oriental e tem essa daqui que está pegando na parte aqui da Ásia. E nós temos a que nós chamamos de polar e essa branca, ó, que é essa massa de ar que é aqui em cima, ó, que está lá nos polos, certo? E pega aqui na parte da Antártica. E essas montes de linhas são as correntes marítimas, e aqui isso só serve para ilustração, não precisa se preocupar com ela nesse determinado momento. E aí eu peguei as massas de ar no Brasil em dois momentos, que elas não agem tudo igualmente. Então vamos ver aqui como é que funciona. O Brasil, ele é um país continental. Olha o tamanho aqui, aqui é América do Sul, mas olha essa parte aqui do tamanho do Brasil. Então ele é um continental. Em decorrência disso, ele tem influência de cinco massas de ar. Na América do Sul tem seis, só tem um que não tem influência no Brasil. Então nós temos aqui em cima massa equatorial atlântica. Vamos ver as características dela. Se ela é massa equatorial atlântica, a primeira coisa, ó, equatorial quente. Atlântica, no oceano, ela vai ser o quê? Úmida. Olha outra aqui, massa tropical atlântica. Por que é chamada tropical? Porque ela é formada perto da linha dos trópicos, está na região intertropical. Por que essa equatorial, que está aqui, ó, cortada pela linha do Equador? Então ela é atlântica, ela tem umidade. Massa equatorial continental, aqui perto da linha do Equador, massa equatorial. Ela é o quê? Continental, porque ela nasce na Amazônia. É a única massa de ar continental do mundo que é úmida. Por que ela é úmida? Porque aqui tem a maior bacia hidrográfica do mundo. Evaporação, dizendo melhor, evapotranspiração dos rios e das plantas leva grande umidade. E aqui nós temos uma massa tropical continental. Ela é quente porque está na região intertropical, mas ela vai ser seca por quê? Porque ela está dentro do continente. E nós temos aqui a massa polar atlântica. Vem lá perto da Antártida, então vem lá perto dos polos. Se ela é atlântica, ela está aqui no oceano, ela é úmida, mas se ela vem dos polos, ela é fria. Vamos ver como é que ocorre a influência dela no verão. No momento nós estamos. Nosso verão começou agora dia 22 de dezembro e vai até março. Então, olha. Quem é que está tendo influência nesse momento mais forte?
Massa equatorial atlântica está provocando chuva bem aqui na costa litorânea do Nordeste, pegando o Rio Grande do Norte, não é isso? Aqui em cima, entra aqui para a parte da região norte, um pouquinho aqui no Maranhão e parte do Pará. Massa tropical atlântica, nesse momento, provoca chuva na costa nordestina, pegando aqui Pernambuco, não é isso? Paraíba, pegando parte da Bahia e provoca aqui na região sudeste. Massa tropical continental, pouca influência, olha, um pouquinho de chuva aqui no sudeste, em decorrência que essa massa de ar seco. E a massa polar atlântica, nesse momento, ela só entra, que nós chamamos até como frente fria. Ela entra meio apagada, fraca, só chega até a região sul e um pouquinho do sudeste e fica estacionada. Então, nesse período, a prevalência maior é a massa equatorial continental. Provoca chuva na região aqui, ó, norte da Amazônia, na parte sul, chega para a parte sudeste. E olha esse ramo dele entrando aqui, ó, pega parte da Bahia, pega bem aqui parte do Piauí e chega à região nordeste. Quando entra o inverno, que só vai começar, né, isso nós estamos no verão, que é uma estação diferente. Depois do verão, você vai ter outra estação, que você vai ter o outono. Depois é que você vai ter o inverno. O inverno vai começar quando aqui no hemisfério sul? Em junho. Então, quando dá em junho, olha como a massa equatorial continental, ela se resumiu, ó, e ficou apenas aqui na região norte. Por isso que a região norte chove de janeiro a dezembro, porque não tem na equatorial, porque a influência é forte, mas ela não tem mais influência aqui. Olha o caso do Nordeste, olha a massa equatorial atlântica, ela recuou, ela não provoca chuva dentro do continente, chuva só um pouco aqui no oceano, no litoral, pouquíssimo. Massa tropical atlântica, ela continua com influência, mas ainda só aqui no litoral nordestino. Por isso que chove no litoral nordestino no período do inverno. Agora, cadê a massa tropical continental? Ela sumiu, não tem nenhuma importância no inverno. Agora, olha a massa polar atlântica. Ela tem três ramificações. Uma ramificação entrou para a região sul, provoca baixa temperatura, chegou até o sudeste. O ramo dela entrou para a região norte, nós chamamos friagem na Amazônia. E o ramo dela só pelo litoral, ó, provocando queda de temperatura até na Bahia. Entra aqui, ó, pega aqui Minas Gerais, chega o Rio, chega o Brasil, entrou no Nordeste para Bahia, Pernambuco, ó, a temperatura dá uma amenizada. E aqui estão tá os outros fatores e elementos do clima. Então, ó, a diferença de um clima de uma região para outra ocorre, pois com cada região apresenta um conjunto de fatores climáticos que são responsáveis pelo comportamento dos elementos do clima. Então, quando nós falamos fatores do clima, latitude, a distância que está em relação à linha do Equador, altitude, a altura que tu se encontra em relação ao oceano, as correntes marinhas são as vezes e o diálogo que estão circulando nos oceanos, em decorrência do movimento de rotação da Terra, as massas de ar que nós falamos, a maritimidade, que é a distância que eu me encontro do oceano, e a continentalidade, que é a distância que estou do continente. Quais são os elementos do clima? A temperatura, que nós falamos pode ser, né, quente e fria, a precipitação, que é o índice pluviométrico, a quantidade de chuva, a pressão atmosférica e os ventos. E aqui só está dois exemplos da pressão que nós pegamos entre esses fatores e elementos. Pressão atmosférica, é como se você estivesse com aquele peso sobre a tua cabeça. Então, maior coluna de ar onde ocorre uma pressão atmosférica quando tu está próximo do nível do oceano. Quando a gente fala altitude, eu estou vendo a minha altura, o topo do meu, não é isso? Da minha cabeça em relação ao oceano. Então, ó, mais próximo do oceano, a coluna de ar é maior. Ó, a tendência é chover mais. Isso levando em conta a pressão atmosférica. Quando eu saio de Santos, que eu vou para a capital São Paulo, eu vou subir na serra. Olha aqui, ó. Aqui eu estou ao nível do mar, 0 grau. Aqui eu estou 750 metros de altitude em relação ao oceano. Então, olha o tamanho da coluna. Ela diminuiu. Então, a pressão atmosférica é um fator que determina o clima. Aonde a pressão é maior, há maior ar, não é isso? Maior coluna de ar. Aqui está no oceano, tem grande umidade e vai chover mais. Aqui, se a coluna é menor, tem pouco ar, não é isso? A coluna é menor. Se eu tiver bastante distante do oceano, ela seca, não provoca chuva. E o outro aqui que nós pegamos um fator é a latitude, que vai determinar as zonas climáticas. Linha do Equador até o Trópico de Câncer e o Trópico de Capricórnio, região quente, intertropical. Então, aqui vai predominar, em decorrência desse fator, climas quentes. Quando eu pego entre o Trópico de Câncer, o Círculo Polar Ártico,
Trópico de Capricórnio, circumpolar, Antártico, o que é que ocorre? Eu tenho as zonas temperadas. E quando eu pego acima de 66 graus, eu tenho, ó, que nós chamamos zona fria do norte e zona fria do sul. E aqui está a distribuição do clima, relaciona com o que nós falamos, com a massa de ar e as zonas climáticas. Então, ó, quando eu pego aqui perto da linha do Equador, vai predominar o quê? Climas equatorial, quente, tropical quente, que está nessa região. Clima deserto, nós falamos, que não tem influência de massa de ar, nós soltamos naquela hora. E olha o frio de montanha, que interessa a altitude, tá certo? Temperatura diminui, e diminui o quê? A umidade, o ar, não vai chover. E as calotas polares lá em cima. E agora nós vamos ver só uma região de clima temperado que tem as quatro estações do ano e que mostra como no verão é uma coisa e no inverno é outra. Isso aqui é o Central Park, em Nova York, nos Estados Unidos, que tem um clima temperado, em temperatura baixíssima, as quatro estações do ano bem definidas. Olha o verão dele aqui, temperatura com 25, 26 graus. Pessoal, ó, tipo da roupa, aqui tranquilo, no parque, tipo da vegetação, certo? Toda verdinha e tal. Aqui, ó, mesma área no período frio, no inverno. Primeira providência. Olha a vegetação aqui, ó, como ela já tá. A gente chama vegetação caduca, ela se adaptou ao frio, olha, tá amarelando e vai cair todinha. Olha aqui a graminha que tava aqui, olha o jeito que tá essa graminha. Toda coberta de gelo, pessoal, então é patinando e andando aqui onde caiu a neve. Porque no período aqui do verão a precipitação é em forma de chuva, aqui no inverno a precipitação é em forma de neve. Esse era o nosso conteúdo e até a próxima aula.